Pessoal, a ventoinha do carro acabou de desarmar. Ela está trabalhando na ventoinha na velocidade 1. Então praticamente você não ouve ela. Você não ouve. De fora do carro você não vê o funcionamento dela não. Mas ela trabalha normal, refrigera normal. Inclusive é o correto. Tem muito carro aí, gente, que está trabalhando só com a ventoinha na velocidade 2, na segunda velocidade. É aquela que faz aquele barulhão, aquela ventania doida. E na verdade essa velocidade 2 ela entra mais em situações quando o carro ultrapassa a temperatura, excede os 100 graus, me parece, e o ar ligado, o ar-condicionado ligado também ela vai ativar. Do contrário, o carro tem que trabalhar silencioso. E eu vou explicar para vocês agora o que acontece. Tem na carcaça do radiador, nesse quadro dele, tem uma peça, um conector lá embaixo, desse lado aqui, ó. No rumo aqui, ó. Vou tentar filmar aqui. É um conector por aqui. Essa peça aqui, ó. Essa aqui, ó. Ele some, é um conector, e essa peça entra dentro desse quadro da ventoinha, dessa carcaça da ventoinha. Aqui tem uma resistência cerâmica. Essa resistência ela ativa, ela controla a tensão, reduz a tensão que vai para a ventoinha, então por isso que ela trabalha mais suave. Quando essa resistência ela queima, ela abre, ela para de funcionar a velocidade 1 e vai funcionar somente a velocidade 2, que é a hora que faz o barulhão. Então, gente, essa resistência original Ford deve ser cara na concessionária. Eu fui no Ferro Velho, procurei de um carro da Ford mais novo, para não pegar resistência usada também. E foi 50 reais, novinha, carro bem mais novo. Foi trocar e pronto, o carro acabou com a barulhada, não teve mais nenhum problema de barulho. Não é que vai dar problema no carro não. Olha só, tá funcionando e ninguém percebe. Só o barulho normal do motor. Tá funcionando. Então é 50 reais, colocar uma resistência original, é só olhar se ela tem 0,69 ohms com multímetro. Então olhando nela, costuma ter escrito nela 0,69 ohms. 0,7 no multímetro, não faz diferença. Pronto, resolve o problema do carro. E evita também, gente, aquecimento do carro. Eu vi casos aí que essa resistência atrasa o funcionamento do motor, da ventoinha, ela está queimada e o carro aquece. Não sei se procede, mas está aí uma dica para reduzir aquela barulhada.